So the market cap is $2.168 trillion. And now the market... Oh! Oh! It went to zero! Yo! Damn! There we go! Squid Games! Sayonara, motherfucker! Oh, good lord! Holy shit! You seen it live, baby! You seen it live! A goddamn rock pool, baby! Shit! A live rocking? Wow! Wow! Holy fucking moly, man! That is a live rug pull. What the fuck happened here? What happened here, dude? Good God. Oh, good Lord. Yeah, this is where you buy, bros. This is where you buy, chat. Look at this. Some fucking idiot bought 50K worth. They took that shit. Ooh, they wanted that 50K. Ooh, they wanted that shit, dog. Oh, man, that sucks. Yeah, so these transactions went through. These went through. These went through. That's fucked up. Oh, that's fucked. There it is. There it is, chat. One. Short-lived. Short fucking lived. Fala, família do Coach Max Brasília. Quinta-feira, 11 de novembro. Thursday. November 11. Estamos aqui para nossa reunião cripto, né? Nossa reunião semanal aí pra gente trocar uma ideia sobre o mundo das criptomoedas. Hoje eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou dar uma olhada com vocês aí nos charts aí da, como a gente sempre faz, do Bitcoin, da Ethereum e da Cardano, porque eu já expus minha posição, como é que eu tô aí em termos de como eu vou me comportar daqui até dezembro. No vídeo passado eu já disse, eu vou repetir, tô com a expectativa aí do Bitcoin até dezembro alcançar 100k, e quando isso acontecer eu vou fazer um grande rebalanceamento nas minhas carteiras, né? Então agora, como eu disse, dia 11 de novembro, na quinta-feira, as mesmas coisas acontecendo aí, um mercado volátil, um mercado louco, um mercado tenso, cagada da China, né, para variar, Evergrande aí com os calotes, isso aí deixa sempre o mercado muito tenso, muito na edge, né? Então, mas é isso, né, os cagões aí, né, os Augusto Bax da vida, os criptomoníacos da vida, os Liga do Cripto da vida, Universidade do Bitcoin da vida, continuam aí falando o que beneficiam eles, venderem os cursos deles, e aí segue o baile, né? As criptomoedas no Brasil realmente não é levada a sério, né? Mas para isso eu tô aqui, o canal do Coach Max Brasília, de uma forma direta, reta, sem muita formalidade, sempre com respeito, né? A gente vai aí falando aí desse mundo das criptomoedas, né? Para relembrar que também eu fui batizado o príncipe do Bitcoin, então eu falo com autoridade sobre as criptomoedas, específico sobre o Bitcoin, né? Mas é isso, família. Eu tô tranquilo, a minha posição, vocês já sabem, o mercado sobe, o mercado desce, eu já ganhei, eu já perdi. Nada tira minha calma. Andei aí tirando umas semanas aí que eu tava fazendo trade. Como eu disse, eu vou estar posicionando aí pro final do ano dar uma grande rebalanceada na carteira. Então eu tenho que ir me posicionando aos poucos aí, fazendo uns trades. E tamo junto, né, família? Mas como eu disse que esse vídeo ia ser diferente, eu quero react aqui para um vídeo de um jornalista, vamos dizer assim, o nome dele é Paulo Sérgio, e ele abordou um assunto aí que sempre me perguntam, né, sobre como é que tá funcionando agora, pós-Covid, né, as questões das viagens pro Brasil, e ele explicou, ele reside nos Estados Unidos também,
E eu tava dando uma escutada no vídeo dele, ele tava dando uma explicada de como vai funcionar, e eu achei uma explicação boa, e então eu vou react para a explicação deles. Eu sei que o assunto aqui, o da reunião hoje é criptomoedas, mas isso aí é como diz, é viagem, é turismo, é dólar, é apoiando aí as mídias alternativas, né? Então eu cheguei nesse canal aí, que é um canal do YouTube, e I wanna react to his videos com toda as informações aí de como vai ser agora o grande e esperado dia aí que os brasileiros vão poder fazer turismo aqui nos Estados Unidos de novo, né? Então vamos lá, vamos examinar aqui nos charts aqui como é que tá o valor aqui, como eu disse, né, dessas três moedas aí, e vamos partir direto aí pro react, pro vídeo, né, do esse vídeo aí com as informações para os turistas brasileiros, né? Então vamos lá, vamos aqui no coinmarketcap.com. Família, Bitcoin 64.837. 64.837, quinta-feira de 11 de novembro, BTC. Ethereum 4772. Ethereum 4772. Quinta-feira, 11 de novembro. Preço aqui na hora. E a Cardano. Ui, a Cardano. 2,8. A minha ADA. Então é isso, família. Como eu disse, cola aqui que você sempre recebe muitas perguntas aí. Como é que funciona os vistos de turista, isso, aquilo? E eu percebi que esse vídeo aí vai responder muitas perguntas, tá bom? Eu vou deixar aí esse vídeo também no o link desse vídeo direto do canal do Paulo Sérgio. E vamos lá, acompanha aí, sempre apoiando as mídias alternativas. Tamo junto com o Ultimax Brasil. React. Informações importantes, né, para a comunidade brasileira, imigrante que reside nos Estados Unidos. Então vamos lá, vamos acompanhar e vamos ver o que que ele tem para dizer para a gente aí sobre esse novo abertura aí pro turismo nos Estados Unidos, né? Emissão de visto, toda essa burocracia aí. Vamos ver o que que ele traz de informação para a gente. Gente, é o seguinte, a notícia é essa, o que todo mundo estava esperando. Eu acho que a situação é que vários veículos de imprensa, inclusive a Globo, divulgou que a embaixada americana lá em Brasília, divulgou que já está começando a fazer novamente as entrevistas para o visto e a emitir os vistos de turismo. Por isso, a gente tem A visto uma partir de certa 8 de instabilidade no novembro, ou sistema, seja, serão colocadas novas vagas daquela forma como a já gente já é. imaginava que ia acontecer, né? Mas calma, eu acho melhor a melhor parte, a melhor dica agora é o seguinte: dia 8 de novembro começa a viagem. Para quem já tem o visto de turismo, que quer viajar, já começa a autorização para as pessoas que já têm o visto de turismo, que estão totalmente vacinadas, que na realidade vão estar com seu PCR negativo, elas já podem viajar para cá, para os Estados Unidos, para poder fazer turismo, né? E esse é o intuito do visto de turista, fazer turismo, né? Agora, se você vem para cá para fazer outra coisa, você sabe que isso, nos olhos do governo, não é bem visto e não é o que a gente aconselha. Muito pelo contrário, se você está vindo para cá para ficar ilegal, essa não é realmente a intenção do visto de turismo. Mas você está vindo para fazer turismo, vai passar 15 dias, um mês, 2 meses, à toa, até os 6 meses de permanência, seja muito bem-vindo, e você retorna para sua casa e está de boa. A partir do dia 8 de novembro já começa a valer isso. E também, segundo essa matéria do G1, a gente sabe que começa também a valer a questão das entrevistas, né, para emissão do visto de turismo. Uma dica nossa daqui da PJ Visa é o seguinte: eu não sei se é muito legal, de repente, nessa primeira leva, você fazer a sua entrevista. Primeiro que o site do sistema do consulado está muito lento. A gente não está conseguindo fazer, inclusive, os pagamentos das taxas para alguns clientes que estão solicitando agora. Existe uma instabilidade absurda no sistema.
porque eu acho que está todo mundo em cima para fazer o agendamento, né? E a gente seguiu um protocolo diferente de muitas empresas, que foi justamente quem já está com a gente, que já é nosso cliente, a gente segurou, né? Quem quis fazer o agendamento, a gente fez o agendamento. Quem a gente falou, espera porque vai abrir, daí depois a gente faz o agendamento de acordo com as vagas que estarão disponíveis. Então a gente está começando a fazer o agendamento agora, e a gente já conseguiu inclusive encaixar muita gente já para esse mês. Agora, o que a gente está sugerindo é que as pessoas esperem um pouquinho mais, não é para esse mês não, para o mês de novembro, é que as pessoas esperem um pouquinho mais para poder fazer essa entrevista. Não estou dizendo espera um pouquinho mais para fazer o agendamento. Não, faça o agendamento se já tem como fazer. Mas joga a sua entrevista mais lá para frente, que eu acho que vai ser mais negócio. É uma dica porque vai ter muita gente pedindo, a gente não sabe como que vai ser a reação. É a primeira vez depois de 2 anos que o consulado volta com as entrevistas. E a gente esperou até o último instante para poder dar essa informação, porque a gente não tinha 100% dessa confirmação. Como a gente tem a confirmação do G1, que tem. As aspas, inclusive, da embaixada americana, eu acho que a gente tem uma fonte confiável. É difícil a gente puxar uma fonte que falou 2, 3 dias atrás, só porque imaginou que fosse e tentou cravar esse tipo de coisa. Eu acho que a forma mais correta e mais sincera é eu falar para vocês assim, não, espera um pouquinho, né, do que você vão fazer. Não tinha nada oficial, então agora a gente tem essa data oficial e você pode sim se programar para fazer o seu visto de turismo. A gente ficou muito feliz, inclusive, porque tem muita gente que estava esperando isso há muito tempo para poder visitar familiar aqui, para poder ver de novo muita gente que não se vê há muitos anos, gente que não podia sair do país e que, né, agora vai poder, tá mais tranquilo. E lembrando, tem uma situação, tá? Na questão da viagem, que eu acho que é muito importante as pessoas entenderem, eles estão aceitando os dois tipos de vacinação. Você pode ter sido vacinado com a mesma vacina ou com a da Johnson & Johnson, ou você pode ter tido uma vacina, por exemplo, a Coronavac na primeira dose e a Pfizer na segunda dose. Não tem problema, tá 100% vacinado. Você pode ter escolhido sei lá, AstraZeneca na primeira dose e a segunda Coronavac, também tá 100% vacinado. Ah, eu tomei três já, Paulo, eu tomei duas da Pfizer e uma da AstraZeneca. Não tem problema, tá 100% vacinado. O que eles não vão aceitar é uma dose só. Se não é uma dose, você tem que estar com o seu ciclo vacinal completo. Então, se é Johnson & Johnson, uma dose só. Tá, como é que ficam as crianças? Já falei disso num outro vídeo. As crianças, a gente já sabe que quem tem menos de 18 anos não é obrigatória a vacinação, mas o teste de PCR é obrigatório, tá? E você pode vacinar o seu filho adolescente aqui nos Estados Unidos. Não tem problema nenhum. Você pode chegar em qualquer cidade e fazer e dar a vacina para ele, porque já está sendo administrada a vacina para quem tem de 5 até 18 anos, né? De 5 até em diante. Então, é só você seguir para um local de vacinação e você pode fazer a vacinação do seu filho adolescente, do seu filho até 18 anos, o que é uma boa notícia também. Então tá, calma, vamos devagar, faça o seu planejamento. Veja exatamente como que as coisas vão andar. Não compre passagem agora se você não tem o seu visto. Não faça nada, não meta os pés pelas mãos. Vamos com calma, vamos devagar, que a coisa vai acontecer. É bom você entender que o dólar está muito alto, então eles devem pedir e exigir, inclusive, um perfil um pouco mais alto do que o normal, porque infelizmente o dólar está chegando quase a R$ 6, né? Então, se prepare, porque a gente vai ouvir muito dessas pessoas que ganham, sei lá, R$ 1.000 por mês e que querem viajar. Infelizmente, essas pessoas não terão muita chance. A gente tem que entender que o perfil de quem vai fazer turismo é perfil turista, é quem viaja, que tem tempo disponível para viajar, quem tem um plano de viagem, quem já viajou para outros lugares tem um peso Importante, maior. né? Lembrando que você tem que ter os seus vínculos e lembrando que você tem que ter uma forma de apresentar o seu caso que você realmente está dentro daquilo. Quem chega mentindo, eles sabem que está mentindo, eles conseguem detectar, tem aquela questão do nervosismo, tem uma série de coisas e tudo isso a gente fala no nosso treinamento, quando você vem falar com a gente, para a gente preparar para poder encarar essa entrevista. Lembrando que quem decide é sempre o agente consular. Se você já foi negado alguma vez e você está indo tirar o seu visto pela segunda vez, você tem o direito, se é no mesmo consulado, de não ser atendido pela mesma pessoa. Você pode ir na fila pedir para ser atendido por uma outra pessoa. E assim por diante. São várias dicas que, na realidade, a gente dá para você justamente para poder você não ter nenhuma surpresa, não chegar lá na hora e se deparar com alguma coisa que não seria aquilo que você imaginava
quando você encarou esse processo para fazer o visto. Então, a boa notícia é essa, muita gente estava esperando, tá aí a notícia para você. Eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje, fazia tempo. Sobre reconciliação, a gente vai falar amanhã, porque amanhã é quarta-feira, amanhã é o dia D. Logo mais à noite no SBR News eu vou estar falando sobre a reconciliação, tudo que está acontecendo lá em Washington. A gente tem boas notícias também, porque me parece que eles chegaram, né, nesse acordo finalmente. E eu imagino que mais ao longo da tarde a gente vai ter vídeo. Então, mas é isso, né, família? Como eu disse, queria fazer um videozinho diferente aí hoje da nossa reunião cripto. Apresentei para vocês um reacting e uma informação aí para quem tá pensando em fazer um turismo aí pelos Estados Unidos. Tamo junto, Coach Max Brasília. Cola comigo que eu sou seu amigo. Fui. Obrigado mais uma vez pela sua audiência. Fique com a gente.